Logitech G Pro. No mundo competitivo dos esports, cada milissegundo conta. E é aqui que o Logitech G Pro se destaca como o rei dos teclados gamers. Esse periférico foi meticulosamente projetado para oferecer uma experiência de jogo absurda e atender as demandas dos jogadores mais exigentes, segundo a marca. O Logitech G Pro oferece um desempenho incrível com seu teclado mecânico e switch GX Blue Click. Cada tecla pressionada é precisa e responsiva aqui, proporcionando velocidade e precisão em cada movimento. Além disso, seu design compacto economiza bastante espaço na mesa, permitindo que você se concentre totalmente no jogo. Os jogadores vão apreciar a memória interna que armazena suas configurações e a iluminação personalizada desse teclado, garantindo que você esteja sempre pronto para a ação. Uma das características mais marcantes do G Pro são os switches GX Blue Click, que já citei anteriormente. Eles não só oferecem um clique audível para os jogadores que adoram, mas também proporcionam um feedback tátil nítido em cada tecla. Você vai sentir cada tecla pressionada, o que é essencial para jogos de ritmo rápido e competitivos. Os detalhes fazem toda a diferença e o Logitech G Pro oferece isso em abundância, viu? Os ajustes de ângulo fornecem três opções para níveis de conforto extras, permitindo que você encontre a configuração perfeita para você. Além disso, os pés de borracha garantem estabilidade mesmo durante os movimentos mais intensos. E se você precisa levar o seu teclado para onde quiser, o cabo destacável oferece essa liberdade. Mas apesar de todas as suas vantagens, como a gente sabe que nem tudo é perfeito nessa vida, o Logitech G Pro também tem os seus pontos negativos, e um deles é que ele não possui um descanso para pulso, o que pode ser uma desvantagem para quem passa longas horas jogando. No entanto, esse é um pequeno compromisso para quem busca o auge da performance em um teclado gamer. Se você está disposto a abrir mão da ergonomia, pode ser que esse teclado valha a pena. Resumindo, o Logitech G Pro é sem dúvida o melhor teclado gamer custo-benefício atualmente da Logitech. Com um desempenho excepcional, design robusto, switches impressionantes e recursos práticos, ele atende super bem as expectativas dos gamers mais exigentes.